GG Django AFK, como sempre. Top laner também, outro porco. Tudo AFK, rapaziada, e é isso. Beleza. Milzão na vitória, dali. Olha, Frank, tu é corajoso, hein, amigo? Eu tô vindo aqui de duas derrotas que não teve game, meu parceiro. Espero que a gente ganhe isso aqui agora. E vambora. Caralho, é Dr. Mundo Jungle. Eu pensei que era o Jir. Logicamente seria o Jir, né? O Jir Bagual, o nick do moleque. Que isso, velho. Eu confio, bora, jovem. Demorou, irmão, bora. É o que eu falei os dois jogos, que curiosamente eu perdi, mas enfim, eu falei, todo jogo dá pra ganhar. Então bora. Mesmo começando mal, dá pra ganhar. Só que os dois jogos, curiosamente, a gente começou mal e foi estompado, né? Mas enfim, aconteceu, foda-se. Próximo a gente ganha, que é isso, né? Vamos ver. Hoje tem Penta do Incriminoso. Cara, verdade, né? Hoje eu não fiz nem um Penta, eu acho. Nem quatro, se duvidar. Eu não lembro mais, na real. Mas enfim, hoje tô na fome, velho. Vamos tentar emplacar um joguinho bom. Vamos ver. Moleque, jogar contra o mundo é um bagulho muito esquisito pra mim. Eu definitivamente não vim com um psicológico preparado pra jogar contra o mundo. Juro pra vocês. Se eu não me engano, o mundo inclusive tem uma skill que ele morde ou dá uma cabeçada, sei lá, e ele ganha muito AD, né? Ou ele joga o cutelo e ganha AD, eu não sei, tanto faz também. O fato é, o boneco do cara é broken, ele tem dano tirado do cu. É mó forte. Então eu tenho que tomar cuidado com o maluco, velho. Capaz de eu querer solar o moleque, o cara vem ali, me joga um cutelo, me dá uma cabeçada, começa a rodar o bagulho de fogo, acabou, morri. Tomei cá. Vamos ficar esperto. Só isso. Dessa vez a gente tem um tanque, velho. Só que é um coisa, mano. É um Yorick. Não vou falar que é ruim. A gente tem Galho também, que apesar de não ser bem um tanque, tanca pra caralho. Boa noite, corno. Boa noite pra você, Frank. Falou corno, eu já me identifico, né, cara? Fazer o quê? Rei Oi, não é bom dia de Navori com crítico, não? Bom dia, cara. Como assim, velho? Tá falando bom com a Navori? Se for, sim, não, velho. Tipo, ele é bom no sentido de dar dano, mas não é tão utilizável, não, cara. Tipo, tem itens melhores, tá ligado? Essa aqui é a parada. It's the showtime, rapaziada. It's the showtime. Hora de... Quer dizer, o mundo não vai estar aqui, certeza. Ele é um mundo, ele vai começar a red, obviamente, e é isso. Beleza. Caralho, o bot aplicou ali, velho. Pouco que eu vi, eu gostei. Safe. Ok. Lá tá o mundão. Caralho, fora que eu tô sem red, mano. Será que a gente peita esse 2v2, rapaziada? O cara vai estar de red. Ah, não, ela vai guardar. Meu Deus. Fudeu. Caralho, foda-se. Meu Deus, o cara vai me solar. Jesus. Não. Nossa, foda-se. Cara, eu fiz muita merda, na moral. Eu dei o meu Q e eu não esperei ele se isolar, cara. Eu jurei que eu morri, cara. Eu jurei. Eu não morri porque, sei lá, cara. Meu Mastery deu mais dano ali, cara. Não fez nem sentido eu ter matado o cara. Caralho. Eu joguei, sei lá, mano, com a bunda ali e deu certo no final. E aconteceu justamente o que eu falei que ia acontecer, velho. O maluco dá 1.000 milhões de dano e foda-se, cara. É isso. Caralho, tomou, hein, amigo. Eu acho que isso aí foi melhor pra mim do que pra tu. É isso. Fé. Ah, tá, é a skin. Beleza, pô, beleza. Vamos descobrir, né? Vamos descobrir em breve. E eu odeio fazer essa capa da agilidade, moleque. Que item porco pra fazer, mas eu faço toda vez. Sempre que eu consigo dinheiro, eu faço. Sei lá, eu sempre acredito que, mano, eu vou critar e esse crítico pode me salvar. Mas na maior parte das vezes, nunca crita e, tipo, não faz diferença nenhuma, tá ligado? Então, é foda. Mas na pior das hipóteses, na jungle ajuda muito. Caralho, o passinho da Zaya foi bonito, mas, né?
vai adiantar muito não. Caralho, adiantou sim, mataram ainda. Foda-se. Mas enfim, na pior das hipóteses ajuda a limpar a jungle. Na jungle a gente pelo menos grita. Não só usa auto-ataque como os Qzinho também. Então dá ali. Bot fez a boa pra caralho, matou um. E é isso, mano. Vambora. Inclusive, eu tô 6 e o mundo não, hein, velho. Cara. Pra onde tu vai, amigão? Me dá essa informação, brother. Tu vai subir, cara? Porra, papo reto, moleque. Meu galho não tá 6 ainda, nem precisa também. A gente só mata os caras. É isso. Não tem muito segredo, não. Uau. Sei lá, tipo, essa call aí que o mundo fez foi muito zoada, velho. De verdade. Caralho, de verdade, maluco. Na moral mesmo. Que? Ah, não. Tá, ok, por favor. Vamos afundar o jogo da Cirelia. Cara, esse moleque... Mano, esse cara tem que perder o jogo. Ele tem que perder. Ele não pode ganhar. Ele não pode. Não pode. Não pode. Não pode. Não pode. Ele definitivamente não pode ganhar um jogo, velho. Não pode. Aí é foda. Desculpa. Mano, essa Cirelia não pode ganhar um jogo, velho. Não, não quero acreditar, velho. Não pode. O cara tá proibido de ganhar, velho. Não pode. Não boto fé que o cara fez isso, velho. Não boto. O cara tentou virar num mundo e foda-se num mundo. Numa Lulu, cara. E foda-se, meu amigo. Vou guardar aqui? Não. Kek. Pois é, cara. Aí, brother, acho que é skin mesmo, cara. Não faz sentido, não. Na moral. Os dois jogos acabaram dando tudo errado, cara. Agora nós estamos vindo aqui como? Dá tudo certo. Não só pra mim, quanto pro meu time. O meu bot era pra ter, tipo, morrido os dois ali. No final, morreu, mas mataram. Ganharam tempo, a gente pegou level 6, a gente, no caso, eu. Aí a gente deu tempo de chegar no dragão, os caras deram uma call errada. Aí matamos a Irelia na super play que ela fez. Aí eu invado o moleque, roubo a jungle do cara, mato o cara também. O cara quer dar dive? Vamos, foda-se. O Gil tá lá, amigão. Caralho, perfeito. Aqui ele não foi pro mano, velho. Moleque, sei lá. É o game, rapaziada. É o game. Simplesmente é o game, velho. Caralho, que skin diferenciada desse cara. Yorick da Resistência. Essa skin é nova? Ou será que ela é rara, velha? Deve ser nova. Nunca tinha visto, eu acho. Acabou também. Gastou flash lá embaixo. Peguei plate. O mundo apareceu o bot. Agora a gente consegue abrir o coisa. Cara, abriu o caralho, meu irmão. Pera aí. O cara tá farmando minha jungle que eu estou vendo, meu amigo. Eu vejo a maldade de longe, brother. De longe. Tá bom, o cara tá lá embaixo. A gente tem nem pressão. Quer dizer, a gente não tem nem pressa. Dá pra fazer esse arauto suavão. O moleque tá lá embaixo até agora. Eu só avancei ali pra pegar meu level 8. A gente tá 2 levels a mais que o mundo. E possivelmente, velho. Cara, mano, por favor. Por favor, pega esse mundo aqui. Ele tá aqui. Ele tá aqui, 100%. Olha. Olha que safado, moleque. Na moral. Que bicho safado, velho. Mano, pena que o nosso DC não quer, não. Ele quer farmar o wave dele, que nem... Ah, cara. Ah, tô triste. Estou triste, mas não posso nem reclamar. Tá sendo bom pra caralho? O cara tá só perdendo tempo no final? Tá safe. Ah, ok. Aí não... aí não tem como defender, não. É, e eu, telando o bot, deixei o Jir escapar. Que é que W? Jogando muito. Todo mundo. Será que eu consigo matar um maluco, velho? Só de zoas. Eu deveria ter ultado já, eu acho. Ui, ele tava ali, velho. Ele tá ali ainda. Ele cancelou o B dele. Safe. Safe, safe, safe. Beleza. Reporta maluco? Que nada, pô. Como assim reporta maluco, cara? Ela foi defender meu bagulho lá, cara. Meu blue. E a Zaya ficou na torre, velho. Sei lá, o cara é todo esquisito jogando também. Na beleza. Ele tá até justificando. Tinha wave, não sei o quê. Blá, blá, blá. Porra de wave, moleque. Se teu suporte foi, por que tu não foi, caralho? Filho da puta.
Meu Deus do céu. Queque. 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 Tá, esse jogo acabou, rapaziada. É isso, meu jogo acabou. Não quero zicar, obviamente, né? Uma vitória eu também tô aceitando, mas, moleque, eu tô com 4.400 de ouro. E eu tô matando todo mundo, velho. No dive ainda. Meu bot continua se dando bem pra caralho. Ainda mataram o mundo. Meu amigo. Tá. É isso. Acabou, acabou, acabou. Fomos abençoados, rapaziada. Vou farmar 5 mil de ouro só pra falar que eu farmei, velho. E é isso. É full errado fazer esse tipo de coisa, mas, né? Vai ter até dragão, mas... O game já tomou um ritmo bem diferenciado, então... Vamos farmar, velho. Vamos farmar. Tamo perto, que com 5k eu comprar uma parada bem legal também. Se eu não tiver bêbado já, né? Não, 1.500, tá certo. Com 5k vai fechar um valorzinho. Um valor não. Vai fechar um item legal. Um valor também. E dale. Beleza. Master Fidado às 3 da manhã. É, hoje não teve... Quer dizer, teve 7-1 mais cedo, mas nesse game não teve 7-1 não, bicho. Dessa vez passamos batido, velho. E eu, sinceramente, não reclamo, velho. Ô, louco. O cara tá amassando o monodirzinho lá. Coitado, o bicho tá 060. Coitado da maluca, teve que gastar um flash ali. Olha. Olha lá, ele começou o bagulho, meu Deus. Foda-se, não vou pra base nunca mais. Ah, eu vou sim, velho. Eu tô com 5 mil. Não, pera aí, velho. Deixa eu ir embora. Deixa eu ir embora, deixa eu ir embora. Mano, tem todo mundo bot, velho. 4 caras. O outro só não tá ali porque tá morto. Caralho. Não. Cê é louco. Cê é louco, full build quase. Nossa, os caras ainda foram fazer play na Zaya, moleque. A Zaya, moleque. Olha só. Olha só. Olha só. Eles podiam ter tentado fazer dragão, cara. O que esses malucos estão fazendo, velho? Na moral. Cara, vai morrer todo mundo, velho. Vai morrer todo mundo, amigão. Ah, seu safado. É isso aí, para pra dar lentidão. Meu Deus do céu, aí eu vou embora. Não sei se ela tem ult, velho, você é louco? Calma aí. Vai dar merda, hein, amigão? Vai dar merda, hein, brother? Vai dar merda, hein? Vixe Maria. Nossa senhora, mamou. Mamou, mamou, mamou. Dá-lhe. Moleque, eu tô de guinço, velho. Seu filho da puta! Que porra é essa? Arrombado, caralho. O cara parou pra... Você é louco. Aí não. Aí não, cara. Aí não, aí não. Qual campeão você acha bom... Quê? Rei, qual campeão bom para aprender a jogar jungle? Na sua opinião? Cara. Não sei. Antigamente eu recomendava 3. Nunu, Amumu e Xin Zhao. Hoje em dia eu não sei. Na opinião de vocês, cara, vocês aí do chat, que campeão vocês acham que é hype hoje em dia pra jogar? Sei lá, o cara tá começando a jogar na jungle. Eu acho que o Nunu se mantém, cara. O Nunu é muito bom, velho. De verdade. Nunu é absurdamente fácil de jogar. O boneco tem um CC bom, tem slow, farma rápido, tem sustain. Ele farma o double crab e o Aronga muito fácil. Ele vem rodando a bolinha, dá um consumir smite e já matou o primeiro. Isso logo no começo do jogo. O boneco é mó bom. E é isso. Enfim, o boneco é broken, cara. Eu acho que Nunu se mantém fácil ainda. Ah, Ashe Jungle. Beleza, beleza. Ashe Jungle aí. O que, que mais? Amumu, Ramos. WW, verdade. WW também. Verdade, verdade, verdade. Tem 4 caras bot. Eu não vou pra lá. Eu vou ficar mid. Eu sou teimoso. O pessoal tá bagaçando os caras lá, velho. O Yorick tá bagaçando o top. Eu vou bagaçar o mid também. Quero bagaçar alguma coisa. E não vai ser os enemies. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Rapaz, não levei. Olha. Mano, pior que os caras não estão nem querendo mais jogar. Olha lá. Ele vai lá pro meu blue nesse safado. 100%. Olha, rapaz. Só não vou reclamar porque eu vou pegar o dele também. Ah, meu amigo, vou pegar sim. Ah, mas eu vou, amigão.
Ah, mas eu vou. Não sai daqui sem esse Blue, velho. Posso morrer, mas eu vou pegar esse Blue, cara. Nem preciso pra pegar a XP dele, velho. Ah lá, acharam o mundo ainda. Cadê? Meu Deus, tava ali. Caralho, velho. Que isso? Mas o que é isso, Marilene? Ah, não, cara. O boneco do cara é broken. Não. Vou pegar o outro. Olha que filho da puta, velho. Olha que vagabundo, mano. Que vagabundo. Salafrário. Pilantra. Qual foi, malucão? Meu Deus, rulado. Caralho, rulado. Pela Malu ainda por cima. Aí é foda, cara. Meu Deus, olha a Malu se matando, cara. Olha isso aqui. Rapaz. Aí é foda. Obrigado. Agradeço aí. Humilde. Beleza. Eu vou pegar tudo, velho. Não vou nem resetar o campo. Quer dizer, vou resetar o campo do cara. Tá bom. Deixa eu pegar meu item. Ou será que eu não faço essa merda e faço isso aqui, véi? Porra! Quer saber do... Ah, não vai dar gold. Miséria. Nossa senhora, eu ia fazer gume, mas não vai dar gold, então nem vale a pena. Tá bom. Safe. Vambora. Balão V9, maluco carrega? Sim. Seja carregado? Ô, louco. Beleza, então. Aceito. É, aí é foda mesmo, cara. Caralho, não consegui nem clicar num pin estouro mais, velho. Deixa eu perguntar uma parada pra vocês. Vocês falaram que às 3 horas o bagulho fecha, né? Alguém aí que tenha o cliente do LoL aberto, sei lá, pode confirmar se as ranqueadas fecharam? Por favor. A gente tá jogando aqui o jogo. Já são 3 e 1, velho. Se pá, foi food base o bagulho, cara. Mano, se duvidar, eu e a Malu, a gente faz penta, velho. Sem meme, rapaziada. Vem que a gente tá top. Mas, tipo, mesmo eu sendo pego no CC, eu acho que dá bom. De coração mesmo. Olha o Deer lá embaixo. Isso é louco. 3h30 vai fechar e às 5 vai atualizar. Fecha às 5, se não me engano. Não, o servidor sim. O servidor sim, mas as ranqueadas. Não sei, o pessoal de mais cedo falou que às 3 ia fechar. Mas tá bom, beleza, não tem problema não. Qualquer coisa eu vejo depois do game aqui. O que foi? Tá nervosa? Aqui, ó. Caralho. Ah, rapaz, mano, não vai guardar não, bicho. Não vai. Ah, porra. Isso vai ser bom, guys. Isso vai ser muito bom. Caralho, fui rolado. Foda-se, morri igual. E tu vai morrer junto, seu safado. Vai sim. Morro com muito gosto. Vai morrer sim, mano. Vai fazer graça, vai ter que morrer, bicho. Tem que morrer. Estraguei o KDA no final, mas tá bom. Que WP. Olha o que o Wii fez. Acabou com o game solo. Isso é WP? Acabei com o game solo. Palavras da Irelia. Acabei com o game solo, tá? Palavras da Irelia. Aí agora, curiosamente... Olha que legal. Aparece dois aqui, ó. Dois. Deixa eu até mandar um pouco aqui pro cara. Acho que é legal mandar isso aqui. Por que apareceu dois se eu carreguei o jogo sozinho? Eu não entendi. Mas beleza, fechou. Tá bom, aceito. É isso. Top dano disparado, obviamente. Bicho, caralho, zaralhou o jogo dos mano.
E eu perdi por pouco pro full tanque dos caras, em dano recebido. Porém, o cara me matou uma vez. Me mataram, no caso, uma vez. E o maluco lá morreu 7. Beleza, rapaziada, é isso, tá? É isso.